Aquilo não é um glitch, cara? É um glitch? O glitch não é um easter egg. Mandas aquela merda abaixo. Time to work, Ghost Squad. We're in the lead. Oh, no. Era eu? Ah, será um, será um. Onde é que eu vi o que está? Ei, este mapa está muito fixe, é mesmo o Dom, só eu adorava o Dom, na moda não perto. É, meu partido, não é? Já, só, tá. Enemy SATCOM spotted. SATCOM uplink enabled. Olha, um sniper ali deitado no chão, armado em porco, meu. Poxa! Opa, poxa! Ah! Outra vez! Ai! Enemy SATCOM spotted! Agora fico preso aqui, agora fico preso aqui. Kill confirmed. Olha aí um, olha aí um chubim, deitado no chão, cuidado, vai entrar. Ah, eu preciso de uma submachine gun aqui neste mapa. Calma lá. Toma. Enemy SATCOM spotted. Ah, e outra vez acampado, meu. Como é que eu estou acampado? Friendly Oracle online. Bora lá com o Oracle. Kill confirmed. Friendly SATCOM active. Kill confirmed. Kill confirmed. Guard dog ready. Estão em três gajos embaixo. Outra... Ah, eu limpava. Por que é que eu não fui a caco, meu? Por que é que eu fui a faca, pá? Vemos todos aí. Ah, não estava a olhar. Kill confirmed. Kill confirmed.
Enemy care package incoming. Guard dog KIA. SATCOM uplink enabled. Friendly air superiority inbound. Kill confirmed. Kill confirmed. You know, team is up. Eu não acredito, meu. O quarto. Friendly air superiority inbound. Alguém me salvou a vida. Foi meu cão. Vamos trocar aqui, esquece. Chopper inbound. Morri, é uma morte do Eli. Enemy SATCOM spotted. Caralho. Kill confirmed. Friendly SATCOM Quietinho, lá de piscina. Aquele mapa é mesmo OP, cuidado. Team Deathmatch. Isto aqui, que caralho, meu. Estás a brincar comigo, aqui neste mapa. Estou a me usar por todo lado, meu. Estás por todo lado, por cima, por baixo. Time to work, Ghost Squad. Faz-te over aquilo e acabou.
Menos um. Menos dois. Cada lago. Enemy SATCOM spotted. Está a lagar, meu? Eu tenho mapa. I am at your disposal. Aparece tudo nas costas. Não tem mapa. É sempre o mesmo gajo que me mata. Esse RX volta. Your sentry gun is ready for deployment. Eu não sei o que é que eu vou usar aqui. Assault rifle, machine gun. Super Hind ready for deployment. Friendly chopper inbound. E alguém salvou a vida, obrigadinho. Ei! Não interessa, agora já posso fazer o resto outra vez. Grande snipada, cara. Se não fosse ele, tinhas levado tudo. IMS ready for deployment. Help me, Doc. I'm in the night bomb. Já tinha falhado.
Queria só voltar para cima para lidar. Enemy SATCOM spotted. Enemy SATCOM spotted. It's big. Nice work, Ghosts. Well done. Só uma vida. Mapa também de chá, eu não gosto nada disso. O bicho está muito bem construído, meu. Pode estar, mas é negócio. Compraste o Titanfall, chubi? Mas ao beijo. Já estou farto daquilo. Aquilo é bom, é mesmo. Deviam sair mais mapas e o caralho. Já vai sair, sócios. Já vai sair agora o DLC. Já confirmaram mapas da floresta. Ainda não vi nada já no jogo. Loja ao store. Fazer para ver os mapas ou para comprar ou caralho. Não, não. Não está lá nada. Anunciaram esta semana. Está bem, mas não está nenhum. Não está aí com algo. A dizer que estou. Não tem nada. Vai a ver, sócios. Vou mandar um update. Estou no ver. Eles lançaram um update agora. E para o PC, eu tenho para o PC também. Eu não pensei que está bacana. Time to work, Ghost Squad. Mas não ando e não sei, nunca experimentei. Mas ô, doce, aquela. É parecido com o caralho. Essa cena, doce, é que eles vão lançar todos, sabe? Eu nem tinha private mats, agora já tem private mats. Sleight of hand. Care package is ready for direction. Mark the DZ. Ready up. Vai a sair um grande jogo gráfico para o PC, meu. O H1Z1. Ah, pois é. Vai para o PC. Eu vi ontem. É da Sony, já viste aquilo? Ele é mesmo. É uma cópia do Disney. Não, aquilo está bem da fixe, meu. O que é que aquilo está? Eu inscrevi-me já para a beta. Enemy SATCOM spotted! Também que mataste ele, meu. Não dá para falar com ele. SATCOM spotted.